partiu fazer um treinão metabólico de perna pra gente tornear nossas pernas, deixar nossa perna durinha, durinha daquele jeito que a gente vê assim, daquelas meninas, a gente fala, caraca, que perna linda, que corpo, né? E a gente vai agora treinar pra isso, hein? E eu quero que você dê o seu melhor nesse treino aqui. Mas antes, peraí, ó. Ó, não esquece já de, ó, se inscrever no canal, você pode também ativar as notificações. Pra que ativar as notificações? Sempre que entrar um treino meu, um vídeo novo aqui, qualquer coisa, você tá ciente de tudo que tá rolando aqui e não perder nada. Conseguir fazer todos os treinos certinhos pra, de fato, você ter os seus resultados esperados. Fechado? Então, ó, faz o seguinte também, desafia aquela sua amiga que não gosta de treinar ou então que tá enrolando a beça, sabe? Aquela que tá enrolando pra treinar, que fala que vai e não vai. Desafia ela hoje. Pega esse vídeo, envia pra ela agora, pra ela fazer junto com você. Aí vocês vão se falando aí pelo telefone. Fechado? No final do vídeo você me diz o que, que você achou, tá? Vamos começar o nosso treinão de perna. E hoje, pro nosso treino, eu preciso que você tenha um sofá, uma poltrona, uma cadeira, o que você tiver aí pra gente poder utilizar. Fechado? Só sua energia hoje e o peso do seu corpo pra gente dar aquele treinaço. Vamos começar aquecendo, tá? Vamos abduzir aqui os nossos pés, vamos fazer o agachamento sumô pra gente aquecer. Vamos fazer 12 repetições, tá? Vambora? Então vem, ó. Um, vem. Dois, vambora. Três, lembra de você, ó, não esticar o seu joelho? Quatro, lembra disso, hein? Cinco, seis, abdômen contraído. Sete, oito, vambora. Nove, 10, 11, mais uma, 12. Respira. Vou te dar aí, ó, 10 segundos pra você respirar, hein, ó. 10 segundinhos pra você respirar e a gente vai fazer novamente. É só pra aquecer, tá? Então, vambora. Lembra de abduzir o pé, não esticar seu joelho todo, manter seu abdômen contraído, peito aberto, técnicas que são importantíssimas pro seu treino, tá bom? Então, vambora. Ó, abduzir e vou descer, tá? Vem. 1, bora. 2, não estica o joelho todo, vem comigo. Bora. 4, 5, vem. 6, vambora. 7, vai. 8, vem. 9, sobe esmagando a sua perna. 10, esmaga agora, ó. 11, vai esmagando. 12, respira que a gente vai pra terceira, tá? Então, ó, vou te dar aí mais 10 segundinhos pra você dar aquela respirada. Lembrando de você, ó, não bebe muita água durante o treino, tá? Não bebe, sabe por quê? Se você beber muita água durante o treino, o que vai acontecer é você ficar enjoada, barriga pesada. Então só vai molhando o biquinho, tá bom? Então, vambora. Terceira, vem comigo, afastei e desci. Um, vem, lembra de não esticar o joelho. Dois, e contrair o máximo que você puder a sua perna. Quatro, vai. Cinco, vambora. 6, vem. 7, vamos. 8, vai. 9, não para. 10, 11, 12. 11, mais uma. 12, respirei. Dei aquela aquecida. E agora a gente vai trocar o exercício. O que, que a gente vai fazer agora? Vamos fazer uma passada. Ou seja, o que eu quero que você faça é dar um passo para frente e agachar e vai voltar. Beleza? Vamos fazer 10 repetições. Acabou essas 10 repetições de ida e vinda, a gente vai parar nessa posição e vai fazer, ó, só do meio pra baixo, tá bom? Isso aqui, lembrando de, ó, manter o seu peito aberto, seu abdômen contraído. Força pra baixo e não pra frente, tá bom? Então, vambora. Prepara e vem. Bora. Um e volta. Apoia e desce. Dois e volta. Vem. Apoia. Três e volta. Apoia. Quatro e volta, vem, apoia, 5 e volta, bora, apoia, 6 e volta, são 10, 7, vamos, força na perna da frente, 8, ela dá a sustentação, bora, 9, mais uma, 10 e volta, agora a gente vai fazer, ó, parei aqui, do meio pra baixo, 1, 2, 3, do meio pra baixo, 4, 5, 6, 7, vai, 8, 9, mais uma, 10, meu pai, Jesus, misericórdia, respira, minha filha, é isso, quer ter a perna bonita, tem que também pagar o nosso preço, né? Então, ó, vamos fazer de novo, tá? A mesma perna indo, o mesmo lado, não troca, só quando eu falar troca, muda o lado, aí a gente troca o lado,
tá bom? Respiramos e partiu. Vamos nós então, hein? Vem. Um e volta. Apoia. Dois e volta. Apoia. Três e volta. Vem. Apoia. Quatro, força pra baixo. Abdômen contraído, hein? Cinco, vai. Seis, vai. Apoia. Sete e vem. Apoia. Oito e vem. Apoia. Nove e vem. Apoia. Dez e vem. Do meio pra baixo agora. Vamos nós, ó. Um, dois, três, quatro. Mantém. Cinco, seis. Vambora. Sete, não desiste. Dez, onze. Mais uma. Doze. Meu Deus, respira. Só mais uma desse lado e a gente vai trocar, hein? Não troca ainda. Vamos fazer só mais uma desse lado, fechado? Uma só e a gente muda o lado. Tá queimando, né? Aqui também tá. Não é só você aí que tá com dor não, minha filha. Eu também tô. Mas é normal. Fácil nunca será. Vamos. Partiu e vem. Afastei e vem. Um. E volta. Vem. Dois. E volta. Vem. Três. Vambora. Não para. Quatro. São 10. 5. Vem. Sem desistir, hein? 6. Não pode desistir no meio do caminho. Começou, vai até o final. 7. Vai. 8. Bora. 9. Mais uma. 10. Do meio pra baixo agora e vai. 1. 2. 3. Vambora. 4. 5. Deixa queimar. 8. 9. 10. 11. E 12, misericórdia. Jesus, Maria José. Eita, ferro. Gente, ó, respira. Vamos trocar agora o lado. Agora a gente troca o nosso lado, tá? Vamos fazer tudo para o outro lado agora. Beleza? Então, ó, vambora. Preparei a mesma coisa, tá? Vem, ó, apoia. Um e volta. Apoia. Dois e volta. Apoia. Três e volta, vem, apoia, 4, voltou, apoia, 5 e volta, apoia, 6 e volta, vem, não para, 7, vamos, 8, lembrando da força para baixo, hein, 9, mais uma, 10, do meio para baixo são 12, vai, 1, 2, 3, 4, 5, vai, 6, 7, 8, não desiste. 10, vem comigo. 11, mais uma. 12. Eita, ferro. Jesus. Ó, mais duas dessas. Ainda falta com essa perna, hein? Fica comigo, tá? Tá complicado? Calma, dá uma respirada maior. Ó, pausa agora o vídeo. Tá muito cansada? Dá uma pausa no vídeo. Respira, volta e faz de novo. Mas não deixa de concluir o treino, tá? Não deixa. Beleza? Vambora, então. 3, 2, 1 e vem. Um e volta, bora. Dois e volta. Apoia. Três, voltou. Apoia. Quatro, força para baixo. Peito aberto, abdômen contraído, hein? Não esquece dessas técnicas, beleza? Vambora. Sete, oito, nove, dez, vai. Oito, vambora. Apoia. Nove, mais uma. 10. Vamos do meio para baixo agora, hein? Eu e você. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Quem não conseguir descer muito, não tem problema. Desce até onde você se sente confortável. Por exemplo, se você não consegue descer até aqui, desce até aqui. Desce até aqui. Vai até onde você mantém a sua articulação confortável e sem dor. A dor no músculo pode ter, tá? E é legal que tenha. Mas se você tá sentindo dor em articulação, não desce muito. Diminui a amplitude do movimento. Fechado? Vamos pra última. Última desse, então. Prepara 3. Prepara 2. E prepara 1. Vambora. Vem. 1. E volta. Vem. 2. E volta. Vambora. 3. Não para. 4. Bora. 5. Tá acabando. Vem. 6. Vem, apoia, 7, bora, 8, 9, 10, vem, 9, mais uma, 10, do meio para baixo agora, eu e você, hein, 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Misericórdia. Ui, a vontade que tem é deitar nesse sofá, né? Mas não deita não. Deita não, fiz que ele é só um enfeite aqui, entendeu? É de pedra, não dá nem pra deitar. Respira. Meu Deus. Respira, solta o ar, ó. Puxa pelo nariz, solta pela boca, ó. Tá? E agora a gente vai utilizar o sofá. Pra quê? A gente vai descer e subir com uma perna só. Tá? Então o que, que a gente vai fazer, ó? Apoia aqui, senta bem na pontinha do seu sofá, tá? E você vai levantar. E daí você vai descer. Você vai levantar e você vai descer. Quem tiver com muita dificuldade, pode apoiar o pé no chão pra dar uma sustentação maior, tá bom? Então a gente vai fazer 10 dessa perna e 10 dessa, alternando. Beleza? Então sentou na pontinha, abdômen contraído, peito aberto. Vamos subir. Fechado? Então vem. 1 e desce. 2 e desce. 3 e desce. Lembrando que a força é toda na tua perna que tá fazendo o movimento. Em 4. Bora. 5. Olha pro ponto fixo pra você equilibrar, tá? 6. Eu vou ficar olhando pra sua cara aí. Pra eu poder equilibrar. 7. Bora. 8. 9 e 10. Vou trocar agora. Vambora, 10 pro outro lado, tá? Prepara e vamos. 1 na pontinha. 2 e vem. 3, vambora. 4, a força só na perna que tá movimentando, hein? 5, vem. 6, bora, coluna reta. 7, bora. 8. 9, mais uma, 10. Respira aí, pode ficar sentadinha agora. Aproveita o sofá de pedra, que a gente vai falar que ele é de pedra. Não é macio, não é confortável, não é gostoso. É de pedra pra você poder sentar. Senta aí, respira. E a gente vai reiniciar. Vamos fazer 10 e 10. Fechado? Então vambora. 3, 2, 1 e vem. 1 e volta. 2, voltou. 3, voltou. 4, bora. 5, 6, vem. 7, tá acabando. 8, fica comigo. 9, 10. Troquei o lado e vamos. 1, vambora. 2, troca e vem. 3, não desiste, hein? 4, vamos. 5, 6, vambora, 7, vem, 8, 9, mais uma, 10. Respira no sofá de pedra de novo, minha filha. 10 segundinhos aí pra gente respirar. Vamos trocar a perna e vamos fazer a última sequência. Fechado? Então vambora. Prepara 3, prepara 2 e prepara 1, troca o lado e vem. 1, bora. 2, força só nessa perna aqui, ó. Deixa o músculo queimar. 3, vem. 4, vambora. 5, mantém. 6, vamos. Força na perna. 7, não desiste. 8, vem. 9, mais uma. 10, troca o lado e vai. 1, bora. 2, vem mais. 3, bora. 4, tá acabando. 5, vem. 6, vem. 7, não para. 8, meu Deus, 9 e 10, vem. 9, mais uma. 10, misericórdia. Respira, volta a sua calma. Vamos fazer 15 agachamentos e ó, fechamos o nosso treino. Tá, direto agora. 3, 2, 1 e vem. 1, 2, bora. 3, 4, não para. 5, 6, vai. 7, 8, vem. 9, 10, mais 5 agora, hein? 1, até o final. 2, até o final. 3, 4, mais uma. Fechou. Jesus do céu. Minha perna tá assim que eu vou até sentar no sofá de pedra. Que eu não tô aguentando. Meu Deus do céu. Ó,
Espero que você tenha gostado desse treino. Não esquece de me dar esse feedback seu aí, se você conseguiu fazer até o final. O que, que você teve dificuldade? Me conta, pra eu poder te ajudar aqui agora nos comentários. Então me conta agora aí o que, que você teve dificuldade, se você conseguiu fazer tudo, foi tranquilo. E não esquece de se inscrever no canal e deixar só, ó, o seu like aí. Fechado? Um beijo pra você.